que, amor? Tô morrendo de coração. O que que é hoje? Sua? Oi? Sua, primeira? Minha primeira prova de headshot. Saiu, Thiago, vai esquerda. Vai, Daniel, vai, Daniel, vai. No vlog de hoje a gente veio parar na minha primeira prova de headshot. Hoje por aqui o cenário tá completamente diferente. Não vai ter nenhum manga larga marchador igual vocês estão acostumados a ver aqui no Jeito Cowboy. Só vai ter quarto de milha porque eu tô no Arazulana, na primeira etapa do campeonato da Handshort em Brasil. Minha primeira prova de Handshort também e eu estou nervosa. Tô tensa, gente. Olha, só Jesus na causa. Vamos ver como vai ser o final desse vlog. Oito. Prepara Nilson Luiz, contente. Mariana Pereira, nossa, mais um alguém. Cavalo. E você é a égua? É. E você? Nós dois somos os cuidadores dela. Ah, muito bom. Mas essa égua foge, né? É, ela foge? Como é bom ser criança, né, gente? Eu vi eles correndo, não tava entendendo nada. Ela relinchando, e ela era a égua. E eles estavam brincando de prender ela. Não aguento. Sati, você já tem. É isso que eu chamo de animação, né, gente? Vai dar certo. Vai dar certo. O não a gente já tem, né? O Sati tá garantido. Vamos tentar passar esses bois sem cair. Não, porque a pista começa de lá. Ai, que aguinha teimosa, ceguinha. Vai, aguinha lá. Vamos. Alice, pode ir atrás. Que, amor? Tô morrendo de coração. O que que é hoje? Sua? Oi? Sua, primeira? Minha primeira prova de headshot. Hoje quem tá pro lado de fora sou eu, prestigiando meu amor, tá ali toda linda, indo pra sua primeira prova de headshot. Yeah.
777. Vai, amor! Capricha, capricha! Vai nele, vai nele, vai nele! O Sat, que eu já tinha, continuou comigo. Levei dois Sats. Mas dá seu parecer. Não, foi muito bom. Pela primeira vez, foi ótimo. Gente, é uma adrenalina muito louca. É muito bom, tipo, eu já não vejo a hora de treinar de novo pra poder competir de novo. Gostei muito. É, não consegui segurar. Não, uma passada que deu sat foi porque eu não consegui segurar, mas a passada no geral foi muito boa. É, eu consegui até passar dois bois de uma vez, que nem no treino eu não faço isso, que meu treinador fala que eu não é pra me preocupar com isso. Mas eu consegui. E na segunda eu fui tentar cercar o boi e acabei empurrando o boi. E aí meu companheiro não conseguiu segurar o boi, então deu sat e passou o boi errado. Mas tá ótimo, foi a primeira prova, tá registrado, bora pra cima e vamos ver como vai ser as próximas, né? Ótimo. Vida até gritou pra mim. Na prova de marcha não dá pra gritar, então isso é muito emocionante, dá muita adrenalina. Eu sou daqui, a prova vai ser aqui em casa. Vai começar a prova mais fofa de todos os tempos, é família, então vai uns pititiquinhos, gente, dá uma olhada. Dois. Agora já são quase 9 horas da noite, está acontecendo o tira-boi. As provas que pontuou pela BQM já acabou, as categorias, aliás, que pontuou já acabaram. E agora no tira-boi você pode correr com o mesmo cavalo mais de uma vez. Pela BQM você não pode, tanto que eu montei duas vezes, tive que trocar de cavalo. Primeiro eu montei com a Ela e depois eu montei com o Pepinho. No tira-boi você não precisa montar necessariamente com um cavalo que seja registrado, então acaba dando possibilidade para outras pessoas que não têm o cavalo registrado montar. E você pode passar mais de uma vez com esse cavalo, então te dá mais chances, além da premiação. Então a galera pega forte mesmo no tira-boi, pelo que eu tô vendo aqui. Já dormimos, já acordamos e agora estamos voltando lá para o Aras Luana, porque hoje continua mais uma etapa, só que de outro campeonato. Hoje eu não vou montar, vamos só assistir. Aqui só chove e eu
estou um nojo com essa cela. Ela vai dentro do carro comigo no meu colo, gente. Você acha que eu vou deixar essa cela tomar chuva? Nunca, um cheirinho de couro incrível que ela tá. Ela vai bem aqui, ó, bem acomodadinha. Dessa vez a gente não ficou no trailer, a gente foi dormir num hotel, mas voltamos aqui agora pra tomar café da manhã, pão com mortadela, queijo, e o Adriano muito light, já está tomando um refrigerante. Que bonita sua roupa, que roupinha muito louca. Eu comprar um bolo disso aqui, Gabi. Oi? Dá oi pro vlog. Oi, blog, bom dia. Estamos dentro do trailer da RG Rural, junto com o Jeito de Cowboy, junto com o Adriano, namorado do Jeito Cowboy. Assistindo Chavinho, sendo domingo de manhã. Vocês já pensaram se tivesse sujado? E tô bem, bem estilosa. Hoje que tá rolando o final do campeonato Ranchorting for Friends. Então tudo que eu mostrar aqui hoje são só campeões que estão correndo. E hoje vai sair o campeão dos campeões. Se eu não me engano, esse campeonato acontece em etapas durante o ano todo. Quem sabe o ano que vem eu não consigo acompanhar pra mostrar pra vocês também. Corrida com vendedores, vamos a eles, 47,178. Inventável. Ah, até parece, ela vai bem aqui no meu colo. Vai, tá bom, tá lindo. Cansei. Sim. Cansei, não, não cabe nada, nem você vai dirigir do carro. Aí, agora foi! Tá arriada, amor? É, a primeira a usar a cela não foi a Flica, fui eu. Posso montar? Vou apresentar pra Flica o novo arreio dela. Posso montar? Quer montar o quê, rapaz? Me poupe.